Ai, ô Gus, o que foi, Tom? Eu vou comprar aqui uns doces aqui, mas não é pra você comer, tá? Tá, Gus? Tá, Tom. Vou comprar aqui uns doces aqui, mas não é pra você comer, tá bom? Tá bom, Tom. Vou comprar aqui uns doces aqui, mas não é pra você comer, tá bom? Tá bom, Tom, eu não vou comer. Olha, eu vou dar uma saidinha. Que eu vou chamar minha mãe pra cuidar de você. Tá bom? Não, é você, né? Você. Eu vou lá na casa de primo meu e eu já volto, tá? Tchau, Tom. Tchau, Tom. Tchau, Tom. Tchau, Gui. Se comporta, não come doce, tá bom? Gente, imagina que o Tom não tá aqui, tá? Eita. Gente, imagina que o Tom não tá aqui, tá? Eu vou comer os doces só. Com meus doces sozinhos. Com meus doces. Oh, os doces que o Tom comprou. Vou comer. Só vai dizer que eu tô amarelo, tá? Se eu chegar, eu vou botar minha cor normal. Não. Ixi, ficou bom. Que gostoso, eu vou comprar mais. Pronto, agora eu vou comer. Toque. Eita, acho que é o Tom. Espera, vou botar minha cor normal. Vou comer o finco. Vou botar minha cor normal. Bro. Oi, Gus. Oi, Tom. Tudo bom? Boa. Deixa eu ver aqui. Ô, Gus. O que foi, Tom? Ô, Gus. O que foi, Tom? Tu nem deixou esse bolo de morango, um bolo de chocolate, um pirulito, uma rosquinha, um cupcake, e um biscoito, e um sorvete, e também é um água doce? Deixa eu ver aqui nas câmeras. Não, Tom, tu não vai olhar nas câmeras. Vou olhar na câmera, sim. Tu não manda em mim. Eu mando sim. Tu não manda em mim. Eu mando sim. Pegar um mouse. Gente, espera que eu vou pegar um controle, tá? Deixa. Pronto. Agora deixa eu ver aqui. Eu não acredito, Gus. Você comeu muitos doces. Gus, volta aqui. Volta aqui, Gus. Eita, liga a luz de volta. Volta aqui, Gus. Volta aqui, Gus. Volta aqui, Gus. Volta aqui, Gus. Pronto. Agora você está de castigo de um ano. Não, tô, me tire de castigo, por favor. Tá bom. Eu vou ficar. Você vai ficar aqui. Tá bom.
Eu vou ficar aqui. Eita, não é pra nevar não. Fui aqui. Ai, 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 eu tô sentindo uma coisa. O quê? Eita, Gu, foi os doces que você comeu. Cuidado no banheiro agora. Ai. Vai. Ai, não deu certo. Ai, pula. Ai, isso. Faça cocô. Não, não quero fazer cocô, não. É pronto. Agora vai pra sua casinha dormir. Gente, essa casinha é para Squack Flip. Squack Flip. Tá? Vai na sua casinha. Tá bom. Atom! Oi, Sugar. Cadê o Luiz? Ele passou mal. O quê? Eu vou entregar doce pra todos vocês. Eba, eu quero comer doce. Mas tem um problema. O quê? E vice em Mongus? Sim. Ele deu tudo e deu mal. Ele foi lá pra casinha dormir. É. Eu já como dois doces. É. E o Gus comeu muito. Isso foi, Vício. Se vocês gostaram, deixa o like no canal. Tchau!